palco, culturando o palco, Caravelas da Cultura, é o maior palco de diversidade cultural desse país, sem sombra de dúvida. Qual é o palco no Brasil que em 10 dias de festa passam mais de 2 mil artistas? Nos últimos 9 anos passaram por lá 8 mil. Uma apresentação de uma música sertaneja raiz até uma orquestra, passando por uma apresentação de uma drag queen, um teatro e algumas bandas marciais. Por isso, nós reafirmamos, o palco Culturando é o palco de maior diversidade cultural desse país. Isso só aconteceu graças a alguns parceiros que são estratégicos e fundamentais para que isso ocorra. Primeiro, os independentes que promovem essa festa grandiosa, a maior festa de peão do planeta. Segundo, o Açúcar Caravelas, a usina Colombo, que é a segunda maior produtora de açúcar desse país. A Sete Assessoria, que é responsável por toda a construção e gestão desse projeto. Durante os 10 anos do Palco Culturando, foram mais de 600 apresentações e cerca de 10 mil artistas que passaram pelo espaço. Em 2018, a AGCIP ultrapassará a marca de 15 mil artistas, tornando-se o maior espaço da diversidade cultural brasileira na atualidade. A expectativa é que tenhamos mais de 60 municípios e 6 estados da federação participando do palco, que terá ainda a segunda edição do Festival Nacional de Dança e encontro de fanfarras e bandas marciais. Apoie a cultura no palco da AGCIP na Festa de Peão de Barretos 2018.